E o computador parou? Nexus TI é a solução. Profissionais qualificados e agilidade no atendimento também em Tapes. 982024666. Atendimento também pelo WhatsApp. Precisou de assistência técnica com o seu computador? Nexus TI resolve. Na última terça-feira, 23 de maio, um caminhoneiro de Gravataí foi agredido na BR-116, próximo ao quilômetro 310 em Guaíba. Emerson Cêncio, de 25 anos, retornava de Rio Grande quando sofreu espancamento que o deixou inconsciente. Segundo informações, Emerson foi agredido por um grupo formado por 6 homens. De acordo com a irmã da vítima, ele teria ultrapassado um caminhão que transportava lenha, próximo a Camaquã. A vítima foi perseguida e obrigada a parar. Um grupo que estava em um Chevrolet Vectra também teria participado das agressões, usando pedaços de lenha e um facão, ocasionando graves lesões no crânio da vítima. O homem está internado no Hospital Cristo Redentor, na capital. Conforme informações do Correio de Gravataí, o caso está sendo investigado pela Delegacia de Polícia de Guaíba, que suspeita que o crime possa ter outras motivações além da briga de trânsito.